Olha, hoje, dia 27 de novembro, está completando um ano da morte da menina Luana Marcelo Alves. Ela foi morta, estuprada, enterrada no quintal da casa do ajudante de pedreiro, Reidmar Silva Santos. E aí, neste domingo, familiares, amigos da família da Luana, né, os conhecidos ali, fizeram uma manifestação pedindo celeridade no julgamento do assassino confesso. Nayara Moura traz a reportagem para a gente. A emoção ainda é muito grande. Falar da filha que foi morta brutalmente é difícil. A família reuniu amigos e vizinhos que viram Luana Marcelo crescer para cobrar justiça e celeridade no caso, para que seja marcado o mais rápido possível o júri popular do assassino da jovem, Reidmar Silva Santos. Então a gente está fazendo essa manifestação para ver se anda mais rápido. Espero que ele nem saia mais, né? Porque ele pode cometer de novo com outras crianças, destruir outras famílias. Nós queremos o resultado, né? Nós queremos justiça, quer que ele vá a julgamento, a gente quer saber o que, que ele vai ter de. Qual que vai ser a justiça para ele, né? Porque, porque parece que todo tanto é pouco. A gente quer saber, né? Nesta segunda-feira, completa um ano do assassinato da Luana. As imagens do dia que ela desapareceu mostram a jovem indo comprar pão. E na volta, ela foi abordada pelo pedreiro Reidmar. O corpo da menina foi encontrado dias depois, carbonizado e enterrado no quintal de uma casa onde o servente morava. Em janeiro, ele confessou ter matado Luana. De forma semelhante, há 3 anos atrás, ele também matou a jovem Thaís Lara. O laudo do assassino Reidmar Silva Santos aponta que ele tem plena consciência, ou seja, não tem nenhuma limitação e sabia o que estava fazendo. E diz ainda que ele não se arrepende do que fez. Ele é processado por 4 crimes e a família espera que ele pegue a pena máxima. Ele hoje está sendo processado por 4 crimes. Em conjunto, na esfera de um concurso material, na soma dessas penas, ele pode chegar a uma pena de até 52 anos, apesar da limitação de 40 que nós temos no artigo 75 do Código Penal. Mas a acusação, nós assistentes de acusação, juntamente com o Ministério Público, vamos buscar e trabalhar para que tenha-se essa pena severa. A manifestação percorreu ruas que Luana conhecia muito bem, que estava acostumada a circular, assim como outras crianças do bairro. Nunca tinha acontecido esse tipo de caso, né? Então era mais do que natural. A criança no supermercado. A Luana saiu como todos os domingos ela fazia. Ela ia comprar o pão, então ela foi ao supermercado aqui do lado. Ela voltou normal. Tudo era normal. Luana tinha 12 anos, boa filha, amava música e cavalos, queria ser veterinária. Por isso, muitos cavaleiros se reuniram para cobrar justiça. A família sobreviveu esse um ano que passou. Uma nova vida trouxe esperança, mas nunca a substituição da filha morta. A Luana ganhou uma irmã, que inclusive é muito parecida com ela. Ao mesmo tempo, nós estamos felizes e pensamos na outra. Ela te lembra muito, a Luana? Lembro. Do jeitinho dela, do nome lembro, porque quando a minha outra era pequenininha, aparecia muito. O que melhorou foi o fato de você ter um motivo para brigar, para viver, né? Porque tem outra criança dependendo da gente. Enquanto essa família não ver a justiça sendo feita, fica difícil seguir. A despedida definitiva ainda não aconteceu, somente no dia da sentença de Reidmar. Apesar de que o cidadão continua preso, né, mas a família precisa dessa punição que venha da justiça dos homens. Você perder um filho é diferente, né? Agora arrancar minha filha, né? Não perdi ela, arrancar de mim. E a forma com que ele fez tudo, né? Pelo amor de Deus.